lindo de todos está chegando, né? Kaiser e Kane. Qual é o... Ui, o demônio da vez. Essa barriguinha sexy. Essas peitinhas trampadas por leves fios de cabelo. Essas unhas super ajeitadas. Olha! Meu Deus, eu, a impressão minha tá enchendo de larva a porra do lugar! Você viu esse lag, né? Um jogo offline tem lag, imagina online esta porra. Isso foi muito roubado. Tive ajuda, foi meio indigno da minha parte, mas não posso fazer nada, né? Eu não vou ficar se matando nesse jogo. Ô louco. Tá. Eu vou voltar pra minha fogueira lá, né? Fazer um upgrade. Depois eu sigo em frente. Quem gostou, dê um like. Quem não gostou, pode dar dislike. Tá em perigo. O que, é que eu posso fazer? É isso aí, Kaiser Kane. Um forte abraço. Fui.